There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Amores, começando mais vídeo aqui no canal. Tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Gente, o sol aqui tá maravilhoso. Tá um solzinho muito bom aqui. Lavei roupa ontem. Hoje o vídeo vou tá fazendo alguma mudança na minha cozinha. Vou tirar a geladeira do lugar. Vou tá botando em outro lugar. Inclusive, vou estar organizando a minha cozinha também. Vou estar dobrando roupa. Essas coisas, dona de casa. Que nós nunca estamos sem nada fazer aqui em casa. Dentro das nossas casas, né, gente? Toma a gente que tem filho. Aí, ontem eu lavei roupa. Aí, eu tirei a roupa da corda. Tem essa roupa a dobrar. Deixa eu virar a câmera aqui pra vocês verem. O quarto do meu filho não tá muito bagunçado. Tem um brinquedinho no chão aqui. A minha cama é só dobrar. Quer dizer, a coberta está dobrada. Só forrar a cama. Já limpei banheiro também. Deixa eu virar a cama aqui pra vocês verem. Só tem aquelas roupas ali pra dobrar. Que eu vou estar deixando por último dali. E eu tirei da corda, que eu lavei roupa ontem. Tem esse brinquedinho do meu filho que ele tirou do saco. Mas tá tudo organizadinho. Ó, só tirar a poeira do brinquedinho dele ali. Tirar a poeira daqui só. Aqui, né, minha cama, só pra forrar a minha cama. Tirar a poeira dali. Ali eu preciso ver alguma coisinha, botar ali, ó, em cima. A minha penteadeira, vou só tirar uma poeirinha só dali. Só. E é isso. Também tem que tirar a poeira daqui, ó. Da minha TV. E é isso. Na cozinha, eu tô pretendendo, gente. Não, meu filho acabou de lavar a louça aqui do jeito dele, mas lavou. Vou guardar essas louças. Vou estar enchendo esses litros. Não, essa geladeira, eu tô querendo botar ela aqui. Botando esse armarinho aqui. Falem no comentário o que vocês acham. Fica legal, sim ou não? Que é meu fogão, que tá uma nojeira. Tem que limpar também. E é isso. Eu vou começar primeiro forrando minha cama lá. Nos quartos primeiro. Eu vou começar, gente, aqui no meu quarto primeiro. Forrando minha cama, tirando as poeiras, as coisas. Por último, eu vou ajeitar o quarto das crianças. Por último. Leave me, baby, don't want to fall again. This just hurt me. Just think about it, but you hold me like you don't want to break. I need some space. Just think about it.
Só varrer. Gente, no dia do namorado, vocês ganharam aí. Eu ganhei um presente do meu esposo, ganhei um vestido. Daqui a pouco eu mostro pra vocês, porque o tempo é corrido aqui. No final do vídeo eu mostro pra vocês o vestido que eu ganhei no dia do namorado. Comente aí. Fale pra mim que vocês ganharam também. É, agora eu vou. Tá botando um arroz aqui no fogo, que já é umas 10 horas já aqui. Vou botar um arroz no fogo pro meu filho pro colégio, que ele estuda tarde. Pro meu filho pro colégio. Eu tô botando a comida no fogo aqui e vou estar organizando a cozinha ali. Vou tirar a geladeira do lugar ali. Hoje, por último em tudo, eu dobro a roupa do quarto das crianças, varro o quarto deles, tiro as poeiras e varro aqui também. Aquele balde que eu limpo, que eu tava limpando o banheiro também. Ó, vou mostrar o banheiro pra vocês. Ó, o banheiro tá assim, que eu já limpei já, ó. Tô limpinho, botei essa cortininha aqui, ó. Ficou assim. Meus amores, já botei o arroz no fogo. Já tem feijão pronto aqui, ó. Só pra ter um liquidificador. Aí eu tiro essa salsicha aqui pras crianças, pra eles almoçar. Porque adoro salsicha. Eu vou também tá fritando uma batatinha aqui pra eles, ó. Também. Vou descascar a batata. Arroz eu veio fazer, vou fazer o almoço primeiro, pra depois vou arrumar a cozinha. Porque não adianta nada, eu fazer o almoço, arrumar a cozinha agora pra depois ficar tudo sujo. Aí eu vou dar almoço de criança, botar o meu filho pro colégio. Aí depois eu organizo a cozinha, que troco a geladeira do lugar. Ó, merengue light. Ó, aqui tá merengue light não, um pedaço de merengue light. Ó, aqui eu, como eu mostrei pra vocês no vídeo, eu botei um negocinho, uma latinha, botei cimento. Eu botei esse cano aqui pra segurar ela, que ela tinha arrebentado. Que minha nora tinha me dado, mas arrebentou, peguei e amarrei ela aqui, ó. Mas ela tá saindo isso aqui, ó. Saiu isso aqui, ó. E no momento não tem cola agora. Eu não fui na rua ainda, eu tô esperando alguém pra ver que alguém vem na rua, meu filho, não sei. Tô aqui ligando pra ele trazer uma cola de lá pra mim. Pra mim tá colando ela. Colando ela aqui, porque soltou aqui, ó. Aí eu tenho que colar ela aqui. Com cola ela, com a super bond ela cola aí. Aí, por enquanto que eu não colo, eu tenho que estar gravando assim, com o celular assim. Espero que vocês me entendam. E é isso. Minha cozinha tá uma bagunça.
botão também, a cortininha daqui também. Esse lixo que eu vou jogar fora. Aqui pra mim jogar fora. Mas é isso, ó. Tá uma bagunça ali. Bagunça aqui. Esse armário passar pra ali. Tá uma bagunça. Mas é isso, vai dar tudo certo. E é isso. Meus amores, já cortei já a batata já. Tá aqui cortadinho. Aí eu vou esperar o feijão ferver. Bater um pouco no liquidificador para as crianças comer. E vou fritar a batata. Já fritei. Aí vou dar o almoço de criança aqui. Aí depois eu venho aqui arrumando a cozinha. E como eu falei, por último, eu arrumo o quarto das crianças. E varro o meu quarto. É isso, ó. O tempo tá aqui maravilhoso. Mostrar um pouquinho pra vocês. Deixa eu virar a câmera aqui. Gente, aqui a tábua que tava aqui cercando, eu tirei, a gente tiramos. Eu cerquei ali, ó. Pra botar minhas plantinhas, como ela tá ali. Ó, tá começando já a fazer aqui, como eu falei não sei o que eu falei no outro vídeo, não sei. Mas tô começando já a fazer aqui a sala já começou a fazer a sapata. Acho que é a sapata que eu falo, cinto, não sei. Começou a fazer já. Aí vou fazer até aqui. A cozinha também, a cozinha vai crescer até aqui. Aí vou fazer o banheiro também, ó. Até ali. Tá começando a fazer. Quando começar a entijolar, eu a mostro pra vocês. Ó. Aí aqui vai ser a sala. Ela vai ser bem maiorzinha. Ó, botou aqui também, ó. Ser bem maior. Ó, e ganhamos um rack. Acho que é rack que fala, rack. Ganhamos, ó, tá ali, ó, guardadinho. Aí eu cerquei. Botei assim, por causa que tava entrando cavalo aqui. Aí ficou bem melhor. Eu tirei isso aqui. Ó, e botei meu pezinho de coqueirinho ali. Mas por enquanto, quando a sala estiver pronta, eu vou tá botando ele no outro vasinho. Pra botar ele na sala. Ó, outrozinho também que eu plantei aqui, ó. Tá crescendo. Isso aqui é o pezinho de manga que eu plantei, dele é meus frozinhos. Minhas plantinhas. Essazinha que tá dando fro, essa coisa linda, gente. Dando frozinho. Nem sabia que ela dá fro. Ó. Ela tá assim. Aqui meus quentos, minhas coisas. Aqui é pé de manga, como eu falei, né? Isso aqui é pé de. Pé de abacate. Tava cheio de fro, gente, mas o cavalo veio aqui, entrou aqui e tirou a fro todinha, comeu tudo. Ó, isso aqui eu vou estar enchendo com terra pra plantar mais coentro, essas coisas. Olha, plantei essas rosinhas aqui. Isso que vai vingar não, gente, mas, ó, tá caindo um montão. Mas vai dar tudo certo, em nome de Jesus. Meus amores, tô aqui almoçando agora. Já dei almoço às crianças.
O meu filho mais velho já foi pro colégio, já almoçou, já foi pro colégio. E o Wesley também já almoçou. Agora eu tô aqui almoçando. Oi! Tô almoçando. É, um bifinho que eu fritei pra mim, uma batatinha frita com ketchup. Aí quando eu acabar daqui de almoçar, eu vou estar organizando a cozinha e trocando uma geladeira de lugar, como eu falei com vocês. E é isso, fica no vídeo aí. Acabei já de fazer minha mudança aqui.
na cozinha. Aquele um armário que tava aqui, que tava aqui em cima, aqui, esse negocinho. E botei ali, ó. Botei ele ali, em cima da pia. Achei bem bonitinho. Fala no comentário o que vocês acharam. Eu amei. Botei a cortina ali. É, e aquele armarinho botei aqui com meu forninho. Mas que também não gosto de café, tem negócio de botar biscoito. Que não tem biscoito, tem que comprar. A gente tá botando. Aí ficou a minha mesinha aqui assim. Botei um jarrinho de plantas e flores. Aqui é os copos. Minha garrafinha de café. E a geladeira ficou aqui, ó. Botei ela assim, achei bem legal aqui. Assim. Ó, isso aqui é vista da minha entrada da cozinha, ó. Como tá bem bonitinho. Eu amei, gente, esse armarinho aqui em cima da pia. Falem nos comentários aí que vocês acharam, que vocês gostaram também. Eu amei. Tô apaixonada pela minha cozinha assim. Ficou bem bonitinho. Ah, botei as panelas lá em cima, um negócio de arroz. Botei a lixeirinha aqui, ó. Ficou bem bonitinho, gente. E a geladeira aqui. Geladeira com esse barulho de novo. Eu tenho que estar vendo um homem que eu comprei ela, gente. Tem que estar vendo onde que ele mora, que ele não, que eu não sei. Ele não deixou o número de telefone, não deixou nada. Mas ele mora aqui, no mesmo bairro que eu. Mas é isso. A minha cozinha ficou assim. Eu amei. Meus amores, eu já organizei o quarto das crianças aqui. Não deu pra me mostrar pra vocês, porque meu celular descarregou. Ah, não deu pra mim tá mostrando pra vocês. Mas eu já organizei aqui já. Já tirei poeira já dali. Tirei poeira dali como falei, tipo, porque eu ia tirar poeira. Já também dobrei as roupas daqui, ó. Roupa dobrada. Falta só eu guardar aqui. Inclusive, ó, minha roupa tá toda embolada assim, mas tá organizada. Que eu preciso, gente, comprar uma cômoda para as crianças ou um guarda-roupinho para eles. Mas eu não posso estar comprando agora porque eu tô pagando a televisão. Mas assim que der, eu vou estar tirando o guarda-roupa para eles. Ou um guarda-roupa grande mesmo para botar a roupa dele. Mas eu prefiro comprar um guarda-roupinha pra eles ou uma cômoda pra eles. Pra ficar aqui no quarto deles. Porque como tá, ó, tá com roupa nova aqui, junto com roupa de casa. Mas tá assim, tudo organizadinho. Vou tá botando, organizando essa roupa ali também. Mas tá tudo limpinho aqui no quarto deles, graças a Deus. E eu também vou mostrar pra vocês, gente. O presente que eu ganhei, que eu falei com vocês que eu ganhei um presente, que eu deixei pro final. Que não é pra deixar você ansioso. Mas eu ganhei no dia do namorado. Um vestido. Vou mostrar agora pra vocês. E do meu esposo. E fala aí no comentário que vocês ganharam alguma coisa também. Fala aí no comentário. Vou mostrar pra vocês agora. Bem bonitinho o vestido. Vou mostrar pra vocês. Deixa eu virar a câmera aqui. Ó, gente. Ganhei esse vestido. Eu amo vestido, gente. Eu adoro vestido. Pra mim, pra igreja. Eu amo. Agora, esse vestido, eu gostei dele por causa do... esse detalhe aqui dele. E também é manga comprida também. Dá pra usar. É bom usar no tempo frio também, ó. À noite, que eu vou pra igreja à noite, ó, dá pra usar, ó. Ele é bem compridinho, ele. Eu amei, amei, ó. Ganhei de presente. E é isso, meus amores, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe bastante like. O YouTube entender que estão gostando do meu vídeo. É, que caiu em paraquedas no meu vídeo. Se inscreva. Compartilhe bastante esse vídeo. Pra estar me ajudando aí. A estar crescendo. É, ative o sininho pra receber todos os meus vídeos. Quando eu mandar pro YouTube. E é isso, meus amores. Agora eu tô aqui, sentada aqui um pouquinho. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Gostado da minha mudança na cozinha. Eu amei. Eu amei mesmo. Fale no comentário aí o que vocês acharam da minha cozinha, como ficou. Ou tá bom assim, ou antes. Comente bastante, que é muito importante também os comentários de vocês, gente. E é isso. Um ótimo beijo pra vocês. Até o próximo vídeo.